M4 Pro ou Poco F3? Qual dos dois celulares é a melhor opção? Bom, eu vou tentar te responder isso de uma maneira bem simples depois da vinheta. Música O Poco M4 Pro e o Poco F3 fazem parte da mesma linha da Poco, que no caso é uma das muitas subsidiárias da Xiaomi. Bom, eles falam que saíram da parte de subsidiário, mas a gente sabe que continua sendo porque continua sendo parte ali do conglomerado chinês, então vocês sabem como é. De qualquer forma, por serem linhas diferentes, a gente tem algumas características que diferenciam os aparelhos e que fazem com que cada um deles faça mais sentido para cada usuário. Então vai variar da sua experiência de uso, do seu gosto e é claro do quanto você quer gastar em cada um. Um deles, o Poco M4 Pro, na minha opinião, foi um dos maiores erros da Poco em forma de design. Porque se vocês verem a foto desse aparelho, é, pois é, é isso aqui, é vocês podem ver bem que parece até um bonequinho de amangos. Eu já falei isso, mas eu volto a repetir: é um bonequinho de amangos, então não tem jeito. Você vai ter aquele prospecto esquisito de aparelho nas suas mãos. Mas, se você não se importa com algo visualmente tão diferente, pode ser que faça sentido para a sua experiência, pode ser que você goste de um aparelho de diferenciado para ficar passando assim na rua e todo mundo saber qual é o modelo do seu celular. Bom, vai variar de cada um, né? No meu caso. Seria meio esquisito ficar andando com um aparelho tão estranho assim na rua. Mas enfim, e o pior é que esse módulo não é nem para abrigar 200 câmeras traseiras ou até mesmo 5, 10, como é o caso de alguns aparelhos por aí, né? Já tem aparelho com 10 câmeras? Não sei, mas talvez tenha em algum protótipo chegando por aí. Pois é, aquele módulo exagerado e só tem dois sensores. Sim. Você vê um troço exorbitante, bizarro e até mesmo extremamente chamativo para apenas duas câmeras traseiras. O porquê disso, nós não sabemos. Mas a pouco fez. De qualquer forma, visualmente a gente já sabe quem ganha, né? Porque o Poco F3 é muito mais sóbrio em termos de design. A parte traseira dele é um pouquinho mais equilibrada em quantidade de câmeras e também na quantidade de espaço que o módulo ocupa. E isso faz com que você tenha aí uma visibilidade mais agradável aos olhos quando você pega o Poco F3. Além disso, se a gente for analisar a parte de tela, o Poco M4 Pro fica ali com um display LCD e esse painel, por mais que ele seja popular entre celulares de entrada para intermediários com uma configuração um pouquinho melhor, ele já deixou a desejar, né? Já, já passou da hora da Poco investir um pouquinho mais e colocar um aparelho aí que tem um painel pelo menos AMOLED ou Super AMOLED, dá para fazer isso sem ficar um pouquinho mais caro. É só a empresa se mover um pouquinho para fazer a experiência de uso na visibilidade de conteúdo dos usuários melhorar nesse sentido. E já o Poco F3 tem uma tela AMOLED e isso faz com que você tenha uma visibilidade melhor de conteúdos, principalmente em streaming, porque tem ali aquelas melhorias de cores que vocês sabem que são muito agradáveis de se ver. Bom, Outra coisa que diferencia os dois aparelhos é a taxa de atualização. Porque a frequência vista no Poco M4 Pro é de 90 Hz, o que já é muito bom, porque permite que você tenha uma fluidez na visibilidade e também na navegabilidade. Mas o Poco F3, no entanto, tem ali 120 Hz. Então você tem ali um pouquinho a mais. Eu sei que no uso prático você não sente tanta diferença de 90 para 120, mas se você tem a opção que tenha 120, então Vá nessa opção, porque você, além de ter os 120 Hz, você vai ter uma tela melhor. Então, nesse caso, acredito eu que o Poco F3 também seja uma melhor alternativa quando o assunto é tela. Na parte de câmeras, o Poco M4 Pro possui apenas duas câmeras na parte traseira, como eu já falei. A principal delas é de 50 megapixels, e isso faz com que, em teoria, você tenha maior qualidade do que o Poco F3 que tem ali 48 megapixels. Só que na prática. A entrada de luz no Poco F3 é muito maior e isso faz com que a nitidez das imagens seja muito melhor. Então, na minha opinião, o Poco F3 consegue ser um pouquinho melhor na parte fotográfica também. Além disso, ele ainda tem como uma alternativa a câmera macro e isso faz com que você tenha ali uma alternativa para fotografias com aproximação. Eu sei que a câmera macro do Poco F3 não é das melhores do mercado, principalmente comparando com outros aparelhos da Xiaomi, mas ter essa alternativa em mãos faz todo sentido para quem curte esse tipo de imagem. Já na parte da câmera frontal, tanto o Poco M4 Pro quanto o Poco F3 possuem ali uma boa quantidade de megapixels. Só que a gente sabe que no uso prático, quantidade de megapixels não faz o menor sentido quando a qualidade da imagem não é das melhores. Então, na minha opinião, por pouquinha coisa. Considero o pouco F3 um pouquinho melhor, sim, em fotografias para selfies. Apesar de não considerar as câmeras da Xiaomi, pelo menos nesses dois modelos, as melhores alternativas nesse quesito. Porque ambos possuem ali um modo de embelezamento que. Atrapalha bastante a nitidez da sua pele e mesmo quando você desativa essa opção, você continua vendo ali um tom mais pasteurizado do seu rosto e ali algumas rugas e algumas marcas de expressão não ficam tão marcadas como você deveria ver, já que seria uma câmera de selfies com o propósito de dar mais realismo às suas fotos. Então... Eles dois possuem ali câmeras de selfie regulares, então ficam ali pau a pau nesse quesito. Em desempenho, não há do que reclamar nos dois, porque tanto o Poco M4 Pro quanto o Poco F3 entregam velocidade condizente com as suas categorias. Apesar de os dois serem intermediários, o Poco M4 Pro é um pouquinho abaixo do Poco F3. E isso faz com que para quem busca muita velocidade para uso a longo prazo, principalmente com foco em jogos que são um pouquinho mais pesados e exigem mais do processador, pegar o Poco F3 é a melhor alternativa. Afinal, o Snapdragon 870, que é aí um chipset que já é mais focado no mercado de intermediários premium ou topo de linha custo-benefício, é uma melhor opção do que pegar, por exemplo, o Poco M4 Pro com o Dimensity 810, que é um bom processador sim. Mas que fica um pouco abaixo do 870 da Qualcomm. Em bateria, a gente sabe que quanto maior é a capacidade e melhor é a administração energética do processador. Maior vai ser a autonomia do aparelho, e nisso o Poco M4 Pro ganha de braçada do Poco F3. Ele tem ali 5.000 mAh em comparação com os 4.520 do Poco F3, e isso faz com que essa diferença de capacidade realmente reflita na experiência de uso. Então, nesse quesito, a autonomia do Poco M4 Pro chama muito mais atenção e faz com que ele seja uma melhor alternativa quando o foco é autonomia. Mas e no geral, qual deles é a melhor opção, o Poco M4 Pro ou o Poco F3? Bom, na minha opinião, o Poco F3 é sim a melhor opção atualmente. Ele tem um processamento muito maior porque ele consegue ser melhor em diversas tarefas por conta do Snapdragon 870 e na experiência de uso, ele faz todo sentido para quem gosta de jogos mais pesados e até mesmo de tarefas mais pesadas no celular. Então, isso faz com que você tenha aí uma alternativa muito mais preparada para o uso a longo prazo. E claro que o Poco M4 Pro tem as suas características positivas, mas se a gente for analisar bem, câmeras, desempenho, e também, qualidade de tela, são diferenciais que fazem do Poco F3 a melhor opção entre ele e o Poco M4 Pro. Mas se você estiver interessado no Poco M4 Pro, você vai ter um bom celular sim em mãos, mas vai ter ali também um aparelho com design diferenciado, que eu diria ali esquisito, e também uma ótima bateria, o que já é um bom ponto positivo. Mas, assim, claro que vai ter diferenças ali no preço também de cada um deles, então vai ter essa questão aí. Que você vai ter que analisar se vale mais a pena gastar um pouquinho mais e ter um pouquinho de melhorias ou gastar um pouquinho menos e ter ali uma boa autonomia. Vai da sua decisão pessoal, mas se você quiser decidir e economizar, Canaltecofertas.com.br, link aí na descrição para você aproveitar as ofertas que postamos diariamente. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse comparativo e deixe aí nos comentários suas opiniões a respeito desses dois aparelhos. E é claro, não deixe de acompanhar os novos vídeos aqui do Canaltec se inscrevendo e ativando as notificações. É isso aí, pessoal. E até o nosso próximo vídeo. Tchau, tchau.